E aí galera do canal da Growth, beleza? Se liga só, Franco na área, videozão aqui pra vocês. E hoje eu tô surpreso. Por que eu tô surpreso? Porque eu vim conhecer pela primeira vez a mansão da Growth. E eu tô impressionado com tudo isso que eu tô vendo aqui antes de entrar na casa. Eu tô só numa parte do estacionamento aqui e eu ouvi dizer, mas pra ter certeza, né? Não sei se é, são 3.700 metros quadrados de casa dividido em duas partes. Onde a gente tem a primeira parte, onde a galera dorme, onde a galera faz dieta, onde a galera cozinha, onde a galera descansa, mas ao mesmo tempo produz conteúdo para vocês. Essa segunda parte aqui vai rolar algumas coisas diferentes de entretenimento e stream. Com esses vídeos novos, eu não sou muito dessas questões de vídeo, mas aquele vídeo que você curte streaming, que você vê aquelas reações, tweet, todo esse tipo de vídeo com conteúdo bacana. Então para você que já curte isso, já deixa o like no nosso canal, acompanha todo o procedimento da nossa casa que vai acontecer, porque vai ter muita coisa boa para vocês. Sem falar, né, relação fibrado demais, né? Aqui todo mundo vai fazer dieta, aqui todo mundo vai treinar certo, aqui todo mundo tem objetivos, não só de um palco, objetivos na vida. E é isso que você tá aí atrás, você precisa. Por que que eu tô te dizendo isso? Porque você precisa de um planejamento e uma caminhada na sua vida. O futuro tá aí. Tudo depende do que você faz agora. Então acompanha nós aí nesse tour. Valeu! Garagem zona lá embaixo. Quantos carros você acha que cabe aí? Deixa eu ver. 12 carros. 12 carros tranquilamente aí, claro, sem ter que espremer para não abrir a porta e bater a porta um no outro, aí não compensa. Ao ser que a gente esteja dando uma festa aqui, né? Mas a rua aqui é bem tranquila, cabe bastante carro na rua. Bom, a gente tá num pedaço dessa casa que tem alguns cômodos divididos aqui que dava a impressão que é de algum colecionador essa casa. É tudo muito espelhado dentro, as salas bem trabalhadas, sabe? E a gente acabou arrancando tudo. E vamos trazer a nossa cara para essa mansão agora, que é a cara de vocês, né? De acompanhar a gente aí e tá se motivando todos os dias. Bom, vou mostrar um cômodo aí para ver o que tem aqui, para ver se tá... O pessoal tá... Galera, a casa tá em reforma, essa é a real. Por quê? Porque a gente vai deixar do nosso jeito, como eu comentei agora. Tá bombando aqui, provavelmente era uma sala de reunião, um piso bem bonito aqui. Se você for ver, tem até uns brilhos nele, né? Bem bonito, dá para ver na câmera? Dá. Alguns contratos que serão assinados aqui e oportunidades que surgiram aí para atletas, pessoas que estão aí todos os dias batalhando pela oportunidade na internet. Bom, não vou ficar mostrando sala vazia para vocês, né? Tem um monte. O importante é o conteúdo. Aí, ó, tiraram tudo dentro da casa, tudo espelhado. Olha que louco os espelhos, Júlio. Aqui, ó, a gente vai usar para fazer pose. Eu não lembro muito os nomes dos espelhos, porque quando eu fui montar a academia, eu queria um espelho exatamente que não distorcesse a realidade, porque é tão, não digo desgostoso, mas você se olha no vidro do espelho de um carro, com isso o filme, você fica gigante. E aí você sai do espelho e aí você fica pequeno. Você tem que ser grande porque você é grande, não porque você precisa de um espelho. Então acho que a gente vai usar esses espelhos aqui, tô com essas ideias aí, vamos ver o que vai dar. Se liga esse espaço aqui da casa, que da hora. Olha aqui, sei lá, meu Deus do céu. Espacinho gourmet, churrasco. A parte ali que a gente faz umas pizzas, esfirras, que não vai acontecer aqui nessa casa, né? Mas a gente pode falar que isso é normal, mas não vai acontecer. E essa parte aqui, hein, John? Ó. Sinona. Que bacana. Isso é um projeto muito grande da Growth. Projeto nosso como atleta. Acho que a Growth tá realmente passando não só a mensagem, mas mostrando um entendimento do que a gente pode melhorar aí. Do esporte e de oportunidades para pessoas que estão aí como você assistindo a gente agora. Eu tinha um dia, cara, 1.000 seguidores nisso aqui, ó. Eu peguei outro dia no Facebook, eu olhei minha foto, 125 likes. Eu falei, caralho, mano. Meu Instagram, pra você ter uma ideia, é de 2012, né? Mas aí eu sou da época do Orkut, mas eu dei uma crescida muito rápida na internet. Bom, tem uma salinha aqui que eu quero mostrar pra vocês, mas talvez eu não deixe o câmera entrar. Eu deixo. O ar tá bombando, hein? O ar tá bombando. Salinha de cinema top. Vou ficar de boa aqui, não quero gravar mais não, John. Bom, então é isso, sala de cinema aí, né? Mas só eu que vi. É pra você acompanhar mesmo e ficar curioso, mano. Tá top demais. Olha os quadros da casa. Mas, bom, vamos continuar. Estamos dentro da casa agora, também passando por uma reforma, mas tá tudo muito bem bacana aqui. E o que será que tem nessa porta aqui, hein? Deixa eu
Tá trancado? Ô, louco, tio! Não, é porque eu não tava conseguindo abrir, eu entendi agora porque que tá fechado. Mas então, mostra aqui já. Entra aí pra ver, pô. Entra. Não, só eu posso. Não entra não, John, pera aí. Melhor eu ficar aqui fora, viu, meu? Melhor eu ficar aqui fora, porque senão eu já vou começar acabando com a casa. Não vai ficar muito legal isso. É o seguinte, tem uma atleta ali. Quem que vocês acham que é? Ela é maior que eu. Pode falar que ela é a mulher Hulk? Pode. Então comenta aí nos nossos comentários quem que vocês acham que é essa atleta. Ela é maior que eu de verdade. É a mulher Hulk aqui, o apelido dela na casa. Então já comenta, já deixa o like pra ela. Vamos ver se um dia ela faz um treino com a gente, né? Outra sala enorme. Ô, John, vamos trocar uma ideia legal nessa sala aqui, ó. Senta aí, vamos fazer uma reunião. Quero bater um papo sério com vocês em relação ao projeto. Quais são os pontos principais? O que que você está vendo aí? O que que você está entendendo? O que você acha que vai acontecer aqui na casa, certo? Então, essas são uma das coisas que a gente vai pontuar com você agora. Então, se liga só. Para deixar mais ou menos pontuado um pouco do que você vai acompanhar aqui de conteúdo, vou te dar um exemplo sempre com uma analogia, sempre com alguma coisa relacionada à passagem de uma pessoa. O que é o valor do esporte na vida de alguém? Por exemplo, você aí atrás hoje, quanto que você está se dedicando para obter o resultado? Mas será que esse resultado que você quer realmente só é corporal? E o desenvolvimento mental de tudo isso é muito importante. Então são coisas desse tipo que a gente vai mostrar para vocês com uma diversidade de atletas. Mas não só falando do atleta, e sim do desportista, daquele que não só quer o palco, aquele cara que está numa transformação, tanto para a parte de ganho de massa, quanto para a parte de emagrecimento. Quanto pela parte do quê? De um menino de 18 anos que quer colocar o seu corpo ao limite, ao ser preparado por outros atletas que já têm o convívio e a eficiência, né, do trabalho com o esporte. São conteúdos desse tipo que vai ajudar você aí atrás, ter um desenvolvimento junto com a gente e o progresso, beleza? Então tenho certeza que a Mansão da Growth vai passar muita, mas muita informação e conhecimento para vocês. Bom, galera, então se liga só, essa mescla, esse misto de pessoas aqui dentro da casa, com objetivos diferentes que eu falei agora, são específicos para você se identificar aí atrás, junto com a gente. Por isso que a Growth selecionou eles, por diversos processos de objetivos. Então assim, pode falar já que eu conheci? Bom, eu conheci a galera toda, entendeu? A galera tá sensacional aqui com a gente. E segunda-feira já sai o vídeo de lançamento, de apresentação das 6 meninas que estão morando aqui dentro dessa casa. Todas elas em processo de desenvolvimento com a gente. Mais 5 atletas aí, 5 caras que estão batalhando há muito tempo aqui, ó, em redes sociais, patrocínios, e hoje tiveram a oportunidade de estar aqui com a gente. E quem sabe virando um atleta de ponta aí e batalhando pela nossa bandeira lá fora hoje nos campeonatos, certo? Então já deixa nosso like para Growth, compartilha, acompanha tudo aí todos os dias com a gente, que isso aqui todo é feito para vocês, beleza? E para vocês entenderem a grandiosidade desse projeto, eu vou deixar aqui 2 vídeos no final para vocês já darem um clique e já assistir agora. Mas eu preciso da interação de todos vocês, então não deixe de clicar e dar o like para que vocês interajam com a gente em todos os vídeos, porque a participação de vocês é essencial para a Growth, e não só para a Growth, para todo o desenvolvimento dos atletas. Beleza? Somos todos atletas, somos todos Growth, fibrado, porra. John, na moral, o Rito não queria mostrar a mulher Hulk, mas mano, uma palhinha só, velho. Mano, vem comigo, sem maldade. Tem que mostrar, eu falei já dela. Tô curioso, mano. Vai ser muito animal. Você achou muito grande? Ah, mano, ela é grande, tio. Acho que é maior que eu. Fácil, velho. Então vamos ficar meio. Mas vamos fazer um. Vamos ver assim, não. A gente não pode revelar, senão depois eu vou me queimar com a galera. Vai ficar bravo. Uma palhinha só de perna, vai, deixa eu falar. Mulher Hulk, é a mulher Hulk, hein? A gente precisa dar um jeito aqui de você mostrar um pouco de você, mas sem você aparecer, porque senão eu sou mandado embora, entendeu? Não era pra fazer, eu que tô tentando incluir isso. Vamos fazer assim, John? Eu vou baixar e aí você mostra só tipo um pouco de quadríceps. Pode vir um pouquinho mais, que ele vai ficar com a câmera
E esse quadríceps aqui, ó, não dá nem pro meu braço, olha. Cara, não dá nem pro meu Brunel 15. Mostra esse posterior aí. Tio, vocês vão conhecer logo mais a mulher Hulk. Tá bom, tá bom. Obrigado, viu? Acompanha aí.